Bom, pessoal, estou aqui com mais um vídeo para o canal e nesse vídeo eu vou explicar para vocês como fazer uma armadilha de sobrevivência utilizando um tronco de madeira aqui, ó, um tronco de madeira velho que eu achei ali. E vou ensinar vocês como fazer essa armadilha para estar pegando animais aí na trilha. Você vai armar isso aqui aonde o animal passa. Quando ele for passar e pisar naquela plataforma, vai desarmar aqui e cair em cima dele. Então vamos para o vídeo. Antes de armar novamente aqui nossa armadilha, vamos explicar um pouco aqui das peças que eu utilizei para construir aqui essa armadilha. Observe que eu utilizei aqui uma forquilha bastante grossa para suportar o peso aqui da nossa peça. Tem que ser uma forquilha assim grossa, ó, bastante fornida, ó, forte, porque ela é que vai aguentar o peso aqui desse tronco. Observe que aqui na cabeça da forquilha eu amarrei o barbante aqui, um barbante. Esse barbante que na sua ponta tem um gatilho, ó, ele vem para trás, ó, e aqui atrás aqui é onde ficar aqui a cabeça do nosso tronco aqui, ó. A cabeça lá vai ficar aqui segurando aqui. Ele vai receber uma pressão para cá, ó. No que ele receber uma pressão para cá, a gente trava ele com uma pecinha aqui, ó. Trava com uma pecinha aqui. E quando essa pecinha descer aqui, ele vai para cá e vai liberar ali a peça em cima do animal. Daqui a pouco, quando eu armar a armadilha, você vai compreender melhor. Entendeu o que eu tô falando? Ele fica assim, fica assim. A peça vai ficar aqui, a peça, ó. Ele vai exercer um peso para frente, a gente trava ele lá, ó. Trava ele lá com aquela pecinha lá, ó. A pecinha vai travar ele aqui. No que o animal pisar, que desse a pecinha, o gatilho vai para frente e a peça cai em cima do animal. Bom, estou utilizando aqui isso. Vou puxar aqui essa peça aqui, que eu desarmei aqui a armadilha. Estou utilizando aqui essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha tem a função aqui de travar o gatilho. Quando o gatilho receber a pressão, essa peça vai travar ele aqui, ó. Travar aqui, ó. Vai travar. E vamos aí montar nossa plataforma de desarme em cima dessa peça. Em cima dessa peça. Quando o animal pisar aqui nessa peça aqui, ó, vai descer, o gatilho solta e a peça cai. E ali estamos utilizando aqui três gravetinhos enormes aqui, ó. Tem que ser grande para aí garantir a captura do animal. Se ele passar tanto por aqui pela frente, ele vai pisar. Tanto lá por trás também ele pisa. Então tem que ser assim, gravetos enormes, para você fazer a plataforma de desarme, porque vai garantir que o animal aí pise realmente a nossa plataforma. Então vamos armar aqui novamente para vocês aí entenderem como funciona o processo de armação dessa armadilha. Vamos lá. Você vai pegar aqui essa forquilha, ó, essa forquilha, colocar essa pecinha aqui para trás, ó. Vai arribar aqui o tronco. Você arriba aqui o tronco, ó, e coloca a cabecinha da pecinha lá no tronco. Isso aí que eu coloquei, ó, segurou. Segurou o tronco lá, ó. Você coloca essa peça aqui, ó, para travar o gatilho, ó. O que colocar aqui vai travar o gatilho. Quer ver? Colocando essa peça aqui, vai travar o gatilho, segurando aqui o tronco aqui em cima, quer ver? Coloquei a peça, vamos ver se travou. Aí, ó. Observe que eu coloquei a peça aqui, ó. Essa peça travou o gatilho, segurando aqui o tronco em cima. Agora vamos aí montar com essa plataforma de desarme, com essas três varetinhas enormes, ó. Tem que ser grande para pegar aqui um espaço maior aonde o animal passa. Então vamos montar ela aqui em cima da nossa pecinha aqui que está travando o gatilho, ó. Você monta ela. Vamos montar aqui. Tem que ficar aqui embaixo do tronco, viu? As pecinhas embaixo mesmo. Tá aí, pessoal. É importante ressaltar que você vai armar essa armadilha aqui na trilha. Na trilha onde o animal costuma passar aí diariamente. Quando o animal for passar aqui, que pisar na plataforma, vai descer essa pecinha aqui que está segurando o gatilho. No que descer essa pecinha, esse tronco vai cair em cima do animal, matando ele na hora. É importante ressaltar que você venha verificar essa armadilha aqui várias vezes durante o dia. Por quê? Porque se você pegar um animal, ele vai morrer. E em contato com o solo, isso aí acelera o apodrecimento da carne. Você vai perder aí sua caça. Mas é importante ressaltar também que você só faça essa armadilha se for aí em uma situação de sobrevivência, em que exige que você procure alimento na selva. Porque sabemos que caçar animais silvestres no Brasil é crime. Mas para caçar, para se manter vivo em uma situação em que exija que você procure alimento, sabemos que é permitido em lei aí. Caso você esteja perdido e queira fazer uma armadilha dessa para capturar alimento, aí é permitido em lei. Bom, pessoal, vamos fazer aqui o desarme, mas antes eu peço a você que não é inscrito no canal, que se inscreva e ative as notificações
para você ficar por dentro aí de novos vídeos. Bom, então vamos para o desarme. Seria mais ou menos assim: você vai estar armando essa armadilha em uma trilha. O que é trilha? É um local onde o animal passa aí diariamente para procurar alimento na mata. Você vai encontrar uma trilha e vai armar essa armadilha na trilha onde o animal passa. Ou seja, ele vai passar por aqui na trilha. No que ele passar e pisar nessa plataforma, vai liberar essa pecinha bem aqui, ó. E essa pecinha, por sua vez, vai liberar o gatilho, descendo aqui esse tronco em cima do animal. Seria mais ou menos assim, ó. Ele vem, pisa aqui. No que ele pisar aqui, olha só o que acontece. Aí ele fica preso aqui embaixo, com certeza vai morrer. Por isso é importante que você venha ver várias vezes durante o dia, porque você vai garantir aí a captura do seu alimento. Se você demorar muito, você pode aí perder, porque vai apodrecer a carne, vai vir formigas e comer seu alimento. Bom, pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe like aí, compartilhe com os amigos que gostam de armadilha e se inscreva no canal se você é novo, ativando o sininho, porque toda vez que eu postar um vídeo, você vai ser o primeiro a receber e deixar o like. Então, pessoal, até o próximo vídeo.